Olá! O Superior Tribunal de Justiça autorizou o ingresso no Brasil de um casal norte-americano que tem filho residente aqui durante a pandemia da Covid-19. Os idosos argumentaram que não tem outro núcleo familiar nos Estados Unidos e nem pessoas que possam ampará-los durante a pandemia. Na decisão, o ministro Napoleão Nunes Maia Filho levou em consideração a questão humanitária. E o presidente do STJ, ministro João Otávio de Noronha, suspendeu uma decisão anterior e autorizou a nomeação de Ricardo Lopes Dias para a coordenação de índios isolados na FUNAI. Para o ministro, o indicado do Poder Executivo demonstrou ter preenchido os requisitos legais para o exercício do cargo. E o vínculo de Ricardo Lopes com a Organização de Evangelização dos Índios, questionado pelo Ministério Público Federal, não permite concluir que haja conflito de interesses com as atribuições do cargo. E o ministro do STJ, Paulo de Tarso Sanseverino, concedeu uma liminar para que um bebê de 2 meses, em processo de regulamentação de guarda, fique sob os cuidados do casal guardião durante o período da pandemia. Na decisão, o ministro ressaltou que nas instituições de acolhimento costuma haver um grande fluxo de pessoas e que a manutenção do bebê com os atuais guardiões preserva a saúde e a segurança da própria criança. Você confere outras notícias no site do STJ e nas nossas redes sociais. Até a próxima!